Fala galera, mais um vídeo, canal Playhard, que não me sendo YouTube. Pra quem não me conhece ainda, meu nome é Bruno. Pra quem já conhece, tô hoje com mais um vídeo. E galera, hoje é dia do desafio do Elixir Triplo, né velho? Na minha opinião, é o segundo desafio mais emocionante do jogo. O primeiro é o da morte súbita, disparado. Eu fico com o coração na mão, parceiro, na hora que tá rolando o desafio. Mas esse é do Elixir Triplo é um pouco um nível abaixo da morte súbita. Vamos jogar, que eu tenho chance de ganhar no vídeo de hoje. E ainda depois, se eu ganhar, testar dois decks muito bizarros que eu pensei em testar nesse desafio, velho. Bora entrar no jogo, se inscreve no canal antes de tudo, clica no botão inscrever-se, isso me ajuda muito. Em 2018 vai ter tanta novidade no canal, parceiro, que se prepara, se você não tiver inscrito, você vai se arrepender, velho. Vamos lá então, galera, eu tô com 8 vitórias, uma derrota, essa derrota minha internet caiu, velho. Eu tô com esse deck de Mega Cavaleiro, Golem, etc. Vamos lá, vamos torcer pro cara não ter tornado, não ter pecão. A maioria da galera tá com pecão, mas às vezes a gente consegue driblar essa pecona aí se a gente acelerar o jogo dos dois lados. Vou tentar mostrar pra vocês se funciona mesmo. Vamos lá, tá? Ele começou de cavaleiro ali. Vou separar a gangue de goblins. E vou colocar um corredor ali só pra ver o que ele tem. Tá, ele tem o golem, né? O problema é que o elixir carrega tão rápido aqui que eu não consigo nem ciclar meu deck, velho. Vamos lá, golem de gelo aqui. Vou tentar ir pelo outro lado ali, ó. Nossa, ele tem tornado. Isso complica também. O Mega Cavaleiro tá tancando um pouco do dano ali. Vamos lá, velho. A gente não pode só deixar, tá mais ou menos empatado. Distrair esse servo. Ele matou com relâmpago tudo ali, mas eu tenho outro Mega Cavaleiro já. Vamos lá, ele não tem tornado pelo menos. Então vamos ficar indo com aquele corredor toda hora daquele lado. Ele tem arqueiras, mas beleza. Mago de gelo, mago elétrico, tá mais ou menos empatado, velho, pra falar a verdade. O problema é que esse desafio toda hora eu esqueço que tem elixir muito alto e fico jogando as cartas, demoro pra jogar as cartas. Vamos lá. Mais um ali. Corredor. Vambora, velho. Uma porrada do corredor, vou jogar um veneno lá. Ele jogou o mago elétrico desse lado, ele arriscou um pouco, velho. Ele arriscou um pouco, deveria ter jogado o mago elétrico ali pra desativar aquele meu golem. Eu sei que ele tem relâmpagos, isso é um problema. Vamos pra cima da torre dele com mais um corredor. Já vamos acelerar desse lado aqui, ó. O corredor ali em cima vai pegar certamente. Eu coloquei um veneno ali ainda que eu acertei todas as tropas dele. Foi muito bom aquele veneno. E agora eu vou colocar um Mega Cavaleiro aqui. Beleza. Cara, eu acho que a gente vai ganhar esse desafio de primeiro. Eu perdi só aquela que caiu a internet, que nem eu falei com vocês, velho. Vamos lá. Separar essa gangue de goblins. Golem de gelo aqui. Vou colocar morcegos ali pra, sei lá, tentar pegar aquele cavaleiro ali só pra ciclar o elixir. Tá, e como ele tem relâmpago, tem que ficar bem esperto, velho. Vou ter que tentar jogar tudo aqui. Aliás, eu acho que eu tô enrolado de qualquer jeito. Ele já jogou o relâmpago. Coloquei o veneno ali. Cara, essa torre minha vai cair. Vou ter que tentar jogar no contra-ataque. Vou tentar jogar no contra-ataque, então. Vamos lá. Mega Cavaleiro aqui. Tô com dois Mega Cavaleiros. Beleza, pelo menos ele não tem... Ele não tem... Dragão Infernal, Torre Inferno. Tá, ele tem um bebê dragão ali que vai atrapalhar um pouco, sim. Ele relampejou ali. Isso foi bem vacilo, mas meu corredor tá aqui pra ir na torre dele. Vou jogar um veneno ali. A gente consegue uma porrada. Mais uma porrada, um veneno. O problema é que o Gleeve vai colocar o Golem aqui no meio, velho. Isso é certeza. Não colocou? Tá, vamos tentar colocar ali Gangue de Goblins. Dragão Infernal. Colocar um golem de gelo pra distrair aquele mago elétrico. Cara, tem que jogar aqui esse... Beleza. Cara, a gente defendeu bem aqui. A gente defendeu bem. Eu tô bem tenso nessa partida. Como eu falei, esse desafio é bem complicado, velho. Vamos lá, veneno ali em cima. Olha só o dano que a gente tá causando na torre da esquerda dele. E eu acho difícil de a gente perder aqui, meu parceiro. Vamos acelerar lá, então. Ele tá vindo com tudo. Eu vou ir com tudo também. Vamos lá, velho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Sai daqui, golem. Vai, corredor. Dá uma porrada lá. Beleza, velho. Você viu o zap no Mega Servo e aí a porrada do corredor com o martelo. Meu Deus, foi emocionante. Deixa o like, galera, e se inscreve no canal. Essa partida foi tensa. Eu narrei muito mal, velho. Ganhamos aqui a parada. 10 mil de ouro. Legal. Um prêmiozinho legal aí. Não sei quanto tá custando pra entrar aí. Deve ser 100 gemas, 50 gemas, alguma coisa assim. Espírito de fogo, morteiro, esqueletos. Não ganhei lendária. Mas ganhei tornado. Beleza, um baú bem mais ou menos, né, velho? Se liga, é 50 aqui pra entrar, como eu vi ali. E eu quero testar
o deck mais caro e o deck mais barato do jogo. Vamos testar o mais caro primeiro, eu tô curioso. Custo 7 de Elixir, se eu não me engano, poderia ter colocado um Lava Hound ali no lugar de uma carta de 6 de Elixir. Mas eu não coloquei, senão o deck ia ficar muito ruim. Vou tentar com esse deck que talvez ele é melhor um pouco. Tá, Cabana de Bárbaros. Ali eu já vou jogar um Relâmpago ali, ó. Beleza, Relâmpago naquelas mosqueteiras dele. Ele tem aqui uma carta bem interessante, que é o... que é Spark. Eu tenho Spark, na verdade. Ele tem a P.E.K.K.A. Vou colocar aqui, ó. Três mosqueteiras. Já que ele botou um veneno ali, foi uma boa carta que a gente colocou aqui. E olha só o que eu vou fazer aqui, velho. Bárbaros de Elite de um lado e três mosqueteiras do outro. Vamos ver aonde que ele vai defender. Na real, velho, na real, ele não defendeu do lado esquerdo. Ele colocou uma P.E.K.K.A. agora. É, meu parceiro, tá difícil a situação aqui, velho. Tá difícil, eu tô tentando ir pra cima, ele tem veneno, isso complica um pouco. Vou deixar o cavaleiro bater ali. Aqui eu vou colocar um relâmpago ali. Beleza. Vou colocar a P.E.K.K.A. aqui atrás. Ele botou o dragão infernal daquele lado ali? Não sei não, hein, velho. Nossa, ele tem golem também, isso aí arrebenta. Mas vamos pra cima. Eu acho que ele não vai jogar o cemitério, eu não tenho nem zap. Esse que é o problema desse deck, velho. Mas a Spark tá ali já na missão. Vou colocar aqui, ó, três mosqueteiras. Eu acho que ele vai botar veneno aqui, provavelmente. Olha, eu vou jogar relâmpago ali, ó. Beleza, acertei só duas, na verdade. O que será que ele vai colocar agora? Dragão infernal não, Spark vai levar. Meu Deus, não acredito que esse deck tá levando. Eu não acredito que esse deck tá levando, velho. Cara, não é possível, vamos lá. Bárbaro de Elite na frente do Golem pra acelerar tudo. Ele botou um pecão ali, mas talvez a P.E.K.K.A. dele até morra pra aqueles bárbaros. Os bárbaros têm muito dano. E a P.E.K.K.A. ainda vai focar no Golem ali, ó. Olha isso, velho. Não joguei o Mega Cavaleiro nenhuma vez. Vamos lá, três mosqueteiras. Olha esse estrago que vai ser, velho. Se eu ciclar meu relâmpago, eu vou matar as três mosqueteiras dele ainda. Nem precisava ter jogado esse relâmpago, mas beleza, vamos pra cima. O que será que ele vai colocar agora? Será que ele tem P.E.K.K.A.? Vou colocar minha P.E.K.K.A. aqui. Cara, eu acho que a gente consegue três coroas aqui. Eu acho que a gente consegue três coroas aqui, galera. Se você curtiu, deixa aquele like. Vou colocar Bárbaro de Elite. Três coroas, já era. Já era. Cara, esse deck... muito forte, né, velho? Vamos tentar o mais barato do jogo? O mais barato do jogo não vai ser a mesma coisa, provavelmente. Mas o mais forte foi bem forte mesmo. O mais forte não, né? O mais caro. Foi bem forte, velho. Vamos, o mais barato vai ser engraçado, pelo menos agora. Vamos ver. Vamos lá, Espírito de Gelo. Goblins Lanceiros. Goblins normal, se ele rolar tronco ali eu já perco 5 de vantagem de Elixir. Tá, ele tem mago. Tem princesa. Aí tá tenso. Cara, eu não consigo ciclar o deck, é muito difícil, velho. Eu tenho que ficar clicando de qualquer jeito. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ele tem Spark, velho. Eu tenho só um zap aqui pra jogar. Eu acho que já deu ruim. Eu acho que já deu ruim aqui. Tentar ciclar esse tronco. Beleza. Spark, não atira não, não atira não. Não atira não, Spark. Nunca te pedi nada. Levamos uma torre. Levamos uma torre, mas perdemos uma torre. Então vamos pra cima. Vamos pra cima que o bagulho tá ficando doido aqui, velho. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. A mini P.E.K.K.A. tá doida ali também. Eu não tenho nada que bate aéreo, então isso complica um pouco. Vamos apiar tudo. Vamos tacar tronco aqui naquela princesa dele. Meu Deus, cadê o tronco? Vai, tronco. Vai, tronco. Bora aqui. Goblins. Espírito de gelo pra distrair ali. Cara, eu não posso tomar três coroas, velho. Esse que é o problema. Agora beleza, contra-ataque é nosso. Contra-ataque é nosso, vamos pra cima. Nossa, a mini P.E.K.K.A. dele que é um problema, velho. Tronco, eu tô espelhando o tronco e isso tá muito engraçado, velho. O problema é que aquele bombardeiro dele arrebenta totalmente meu deck, velho. Isso é muito complicado. Vamos pra cima, vamos pra cima. Beleza, vamos meter o louco do outro lado ali, ver o que ele vai fazer. Ele tem um zap que me atrapalha tanto, aquele zap, velho, que você não tem noção. Vamos zapiar o bombardeiro e dar espelho de zap pra matar ele. Cara, eu tô jogando muito rápido. Você não tem noção do tanto que eu tô jogando rápido aqui. Tronco ali. Não quero tomar três coroas, velho. Vamos defender esse aqui agora. Tem que defender esse gigante. Esse gigante com... Meu Deus do céu, a Spark vindo. Zapei a Spark. Não, gigante, não bate não, não bate não. 260. Meu Deus do céu. Não, galera, não, não quero tomar três coroas, não. Não! Mano do céu, minha torre tá quase caindo. Vamos pra cima do outro lado ali, do outro lado, do outro lado. Segura esse gigante, segura esse gigante. Espírito de gelo. Defende o bombardeiro com o golem de gelo. Aí, velho, olha a gente levando a torre dele. Olha a gente levando a torre dele. Mano do céu, não, velho.
Foi engraçado, o cara achou até engraçado, vou mandar um joinha pra ele. Nossa, quase que a gente ganhou com o deck mais rápido, velho. Quase que a gente deu 3 coroas no cara. Mas tá de boa, foi engraçado. Esse deck mais caro, eu recomendo testarem ele aí. Muito bom, vou jogar um pouco com ele pra fazer uma zoeira aqui, velho. Galera, como eu falei, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal que isso ajuda muito. Loja de camiseta do canal Playhard, lojaph.com.br. Pode comprar lá que tá muito top as camisetas. E valeu, canal Playhard é nóis, fui!